Fala, galerinha da minha turminha de nono ano, tudo bem? Gente, aulinha de geometria, página 182 da nossa apostilazinha, na apostilazinha de vocês. A gente já falou de teorema de Pitágoras, né? Fizemos exercício, vários exercícios sobre teorema de Pitágoras. E hoje a gente vai falar de vai ser uma aulinha bem legal, a gente vai falar de distância entre dois pontos, gente, tá? Só que eu preparei a aula de vocês e fiz algumas modificações, tá? Em alguns exercícios, algumas figuras, tá? Para poder vocês entenderem melhor. Então, eu vou trazer aqui para minha ferramenta, aonde eu uso a mesa digitalizadora, tá bom? Então, vamos lá, gente. Distância entre dois pontos. O que é distância entre dois pontos, né? A distância entre dois pontos depende do lugar geométrico, tá? Em que caso os pontos estão localizados. Por exemplo, se os dois pontos estão localizados em uma reta, a distância é dada pelo módulo. Gente, isso aqui é importante, ó. Isso aqui que é importante que vocês, queria que vocês guardassem isso. Porque isso aqui foi estudado no sétimo ano, gente. Ó, módulo da diferença, tá? Entre eles, veja. Gente, se eu tenho um ponto aqui, eu quero calcular. Se eu tenho um ponto inicial, eu vou chamar esse ponto inicial x0, quer dizer o ponto inicial. Esse x aqui é o ponto final. Se eu quero calcular essa distância daqui, você vai ver esses dois tracinhos significa módulo, tá? Módulo, toda operação que eu faço entre eles, quando eu tiro dele, sai positivo. Mas como assim, professor? Por quê? Porque, gente, quando eu falo de distância, tá? Eu não posso ter um número negativo. Por exemplo, eu não posso dizer que uma parede tem menos 5 metros. Eu não posso dizer que uma rua tem menos 100 metros. Uma distância entre duas cidades tem menos 20 quilômetros. Eu não posso dizer isso. Então, para eu não falar isso, eu represento com esses dois tracinhos que se chama-se módulo, tá? E a gente sempre vai fazer o final menos inicial, tá bom? Ah, professor, e se der negativo aqui dentro na operação? Se der negativo aqui dentro na operação, a gente tira ele positivo, tá bom? Professor, se eu fizer a operação, deu menos 50, eu tiro e vai ficar mais 50, tá? Então, gente, o módulo, vou pegar aqui rapidinho, uma canetinha. Ó, o módulo, por exemplo, o módulo de menos 10, eu tiro do módulo igual a 10. O módulo de mais 15, eu tiro do módulo mais 15. Professor, é igual, isso aqui é igual, tá, gente? Mais, tá? Sempre eu vou tirar do módulo positivo, porque módulo é distância, tá? Então, quando ele fala lugar geométrico, a gente está falando de uma reta. Vamos supor que você está andando lá de carro. Tem um exemplo parecido aqui embaixo, tá? Que eu vou até apagar o que eu já fiz aqui. Tá? Vou apagar isso aqui e a gente fazer junto. Porque eu ia gravar o vídeo, mas a cachorrinha começou a latir. Aí fica difícil. Mas depois eu volto no exemplo. Então vamos supor, gente, que você está caminhando, está dirigindo o carro, né? E passa pelo quilômetro. E passa pelo quilômetro 10. Aí você vai dirigindo o carro e você passa lá pelo quilômetro 50. Você para. Aí a pergunta é: quantos quilômetros você percorreu? Gente, você vai pegar o final, tá? Eu brinco assim com os alunos que fica melhor. O final, que é 50 quilômetros, o módulo, tá? Sempre um módulo.
menos, tá? 10 km. Módulo, tá bom, gente? Então, isso aqui vai ficar um módulo de 40 km. Que é igual ao quê? 40 km. Sempre vai sair de dentro do módulo, gente, positivo, tá? Então, módulo é isso, é você, é a distância, tá? Quando a gente vai falar numa reta, vai ser uma distância entre dois pontos. Módulo é distância, tá bom? Então, vou botar outros exemplos aqui. Aí, vamos pensar agora. A gente falou de rua, né? De estrada, quilômetros. O cara andou no quilômetro tal, passou pelo quilômetro tal. Agora, vamos pensar na nossa retinha numerada dos números inteiros, onde tem negativo e positivo. Então, vamos supor que eu tenho o ponto A, que ele está na retinha numérica, e ele está, e aqui seja menos 8. E esse ponto B seja, vamos lá, menos 10. Então ele quer saber a distância do menos 8 ao menos 10. Então, tranquilo, né? Então você vai botar o módulo de menos 10, tá? Eu sempre pego o maior, né, o final, menos, olha agora o cuidado que vocês têm que fazer, olha o cuidado. Essa, a fórmula já tem menos, e o x0, esse o segundo aqui, é menos também. A gente vai ter que, infelizmente, tá, colocar dentro do parênteses e colocar o x0, ó. Fecha parênteses e fecha módulo. Agora, para resolver isso aqui, eu ensinei muito. Tira do parênteses, mas cuidado com o sinal, ó, antes do parênteses, ó, o sinal é menos, então troca, vai ficar mais 8. Lembrando que isso aqui está dentro do módulo, tá? Então, eu devo 10, tenho 8, fiquei devendo 2. Se eu fiquei devendo 2, mas está dentro do módulo. E já falei que módulo não pode sair dali de dentro negativo, então o resultado é o quê? Mais 2. Então a distância do menos 8 até o menos 10 é igual a 2, tá? Professor, não, eu não poderia falar menos 2 nunca. Distância é sempre valor positivo, tá bom? Então vai ser sempre assim, módulo, tá? Então é isso que eu quero que vocês entendam aqui, porque a gente vai estudar isso no plano cartesiano. Professor, o que é plano cartesiano? Vocês estudaram isso lá no sexto, sétimo ano, né? Então, gente, vamos aqui para o exemplo que ele dá, né? Ele te dá um exemplo. Imagine a seguinte situação: em uma viagem, quando estamos passando por uma rodovia, temos algumas placas, verdade, né? Que marcam os quilômetros. Ou que marcam os quilômetros, ou posição em que estamos naquele instante. Em um instante inicial, passamos pela placa de 12 quilômetros. Em seguida, passamos pela placa 68. Então, o início, né? Ele colocou aqui o início menos o fim, usando a fórmula que está na apostila de vocês. Problema, você pode usar, gente. Vai dar aqui, ó. Só que aqui, ele inverte, ó. Ele usa o que eu falo, ó. A final menos a inicial. Mas se ele usasse isso daqui, também não teria. Os dois resultados, esses dois jeitos de fazer aqui, ó, colocou menos 12 é o início onde ele partiu, menos aonde ele parou, e também aqui também dá, ó, tá? Olha só, aqui dá módulo de menos 56, tá? Opa, vou botar a unidade de medida. Então, quando sai do módulo, positivo, 56 km. Então, a distância percorrida dele é de 56 km. Que ele partiu do 12 e foi até o 68. Aqui, invertendo, ele pegou, como eu usei, ele pegou o ponto final dele, né? Isso eu faço, eu fiz, né?
Eu inverti, ó. Esse aí, como eu faço, né? Eu pego o final menos o inicial também da módulo de 56 positivo, ó, tá? Aqui 68 menos 12, 56 quilômetros, tá bom? Então, tirando do módulo, 56 quilômetros. Show, gente. Então é isso. Então vamos lá. Agora, onde eu quero chegar na nossa aulinha de hoje é com essa figura aqui, ó. Professor, o que que é isso? O que que a gente vai estudar no nono ano? O que que você trouxe pra gente aí? Gente, mas antes de ver isso, tá? Antes de a gente ver essa figura aqui, eu vou relembrar umas coisas com vocês, tá? A gente vai relembrar o plano cartesiano. Tá aqui. Antes de resolver esse exercício também, a gente vai falar do plano cartesiano, localização de pontos, tá? Vou colocar alguns pontos aqui para a gente localizar na reta aqui, ó, tá? Só para a gente relembrar o que é plano cartesiano. Gente, plano cartesiano são duas retas, né, perpendiculares, aqui formam um ângulo de 90 graus, onde a retinha que está na vertical se chama Y. E o que está na horizontal, deitada, aqui, gente, tem uma seta aqui também no final, tá? E aqui também tem no final uma setinha. Então, a reta que está na vertical se chama-se Y. E na horizontal se chama-se X, certo? Então, os valorezinhos à direita do X são os valores positivos, que vocês já conhecem. E os valores que estão à esquerda deles são os valores negativos. Já no Y, né? Os valores que estão acima são positivos, os valores que estão abaixo são negativos. Então vamos representar, esqueça aqui primeiro, vamos representar alguns pontos no plano cartesiano. Ponto sempre representado por letra maiúscula, tá? Vamos representar o ponto 3 do x e 3 do y, lá no plano cartesiano. Sempre, o primeiro é um par ordenado, o nome disso aqui é par ordenado. Sempre o primeiro é o x e o segundo é o y. Então, eu vou procurar o 3 do x. Ah, deixa eu pegar linhas. Deixa eu colocar linhas. Coisa aqui fica melhor. Então, ó. O primeiro sempre, gente, guardem isso. O primeiro é o x e o segundo é o y, tá? Então, primeiro eu vou procurar o x, o 3 do x está aqui. E vou procurar o 3 do y está aqui, ó. Então, sempre, ó. Na direção do 3 do x e na direção do 3 do y. Esse é meu ponto A. Isso aqui, gente, é a linha lá de localização de pontos no plano cartesiano. Vou botar um ponto B aqui, tá? Vou botar um ponto B. O ponto B, eu vou botar o menos 4 do x e vou botar o menos 2 do y. Então, eu vou procurar o menos 4 do x. Está aqui, ó. E o menos 2 do y está aqui embaixo, ó. Na direção dele, ó. Eu vou botar uma bolinha e vou botar meu ponto B, ó. Então, isso aqui, gente, é localização de pontos no plano cartesiano, tá? Então, eu quero que vocês entendam isso para poder vocês aprenderem também a resolver exercício de distância entre pontos, sabendo localizar os pontos. Vamos representar o último ponto aqui, o ponto C. O ponto C é 0 do x e 5 do y. Não, e 4 do y. Bem, quando alguém for zero, gente, o ponto vai ficar em cima de uma reta. Então, quem é zero é o x, então o ponto vai ficar em cima da reta y. Onde? No 4, ó. Então, esse aqui é o meu ponto C. Vou botar o ponto D último aqui para a gente. Então, o 6 do x e 0 do y. Bem, alguém é zero, né? Quem é zero? O y. Então, o ponto fica em cima de quem? Da reta x. Em quem? Em cima do 6. Esse é meu ponto D. Então, gente, isso aqui é localização de pontos no plano cartesiano, tá bom? Professor, mas a aula, você não quer explicar a distância entre pontos? Sim, gente. Mas eu queria relembrar com vocês essas coisinhas aqui importantes. Porque a gente vai ter que. Eu vou mostrar para vocês
como se representa um ponto, como representa uma distância entre dois pontos no plano cartesiano. Bom, e também depois na próxima aula a gente nem vai usar isso, a gente vai usar a fórmula direta, tá bom? Então vamos voltar para ali para cima, para a parte de demonstração, que é importante. Bem, isso aqui também, gente, é um plano cartesiano, tá? Só quero. Só deixa eu. Aí eu vou ler tudinho isso aqui para vocês. Calma aí, só um minutinho. Deixa eu só pegar uma coisa importante aqui. Pronto. Quero fazer isso aqui. Só para diferenciar isso aqui. Pronto. Só para diferenciar um pouquinho. Bem, esse aqui é o nosso x, né? A reta x. E esse aqui é a reta y. Certo, gente? E aqui, gente, foi marcado um ponto qualquer. Foi marcado o ponto A. E aqui foi marcado o ponto B. Né? Foi marcado o ponto B, ó. Certo? Então ele quer saber, ó, isso aqui, esse D, AB, a distância, ele quer saber no plano cartesiano a distância de AB. Gente, no plano cartesiano a distância é diferente de você calcular numa reta, tá? Então o que que você vai fazer aqui? Olha só. Você pode perceber que daqui para cá eu tenho o ponto onde tem, eu peguei o x, né? O ponto X. Depois eu vou mostrar isso lá no plano cartesiano, vocês vão entender melhor. Eu peguei o X, o valor do X, e foi até o Y, marquei o ponto. E aqui eu peguei o valor do X, né, e fui até o Y, marquei um ponto, certo? E aqui eu liguei. Gente, agora aqui, ó, você pode formar. Aqui você pode formar um triângulo retângulo, ó. Que legal, professor. Olha que legal, ó. Tá? Que você pode formar um triângulo retângulo. Lembra do triângulo retângulo? Triângulo retângulo, a hipotenusa é esse lado aqui que ele quer calcular, ó. A distância de A e B, né? Mas para calcular a distância de A e B num triângulo retângulo, não preciso saber, conhecer as hipotenusas? Sim, a hipotenusa não são as retas, ó, então vai ficar esse ponto final, tá? Lembrando que é módulo, tá, gente? Menos inicial. Isso aqui é módulo, tá? Isso aqui vai estar em módulo. Então, ó, vai ser esse ponto final, tá? Menos o inicial. E vai ser esse ponto final aqui menos o inicial. Então, y de b menos y de a, x de b, ó, menos x de a. Então, isso aqui são as hipotenusas. Então, daqui. Então, lembra do teorema de Pitágoras? Não é isso aqui é o quadrado, né? Isso aqui é o quadrado igual. Os catetos ao quadrado, então tá aqui, ó, a distância de AB ao quadrado é igual a x de A menos x de B ao quadrado. Professor, cadê o módulo? Gente, isso aqui é o quadrado, é a mesma coisa que o módulo, sempre vai ficar positivo, tá bom? Então x de B menos x de A ao quadrado mais y de B menos y de A ao quadrado. Gente, quando eu for falar sobre esse texto, eu não li, o que eu tô falando aqui tá nesse texto, tá, gente? Então, eu vou explicar isso no exemplo, vocês vão entender melhor. Então, eu vou usar essa formulazinha aqui nas nossas aplicações algébrica, tá? A gente vai usar essa formulazinha aqui nos próximos exercícios. Mas eu quero que vocês entendam aqui, ó. Então, esse aqui é um ponto, né? Um valor numérico. Vai ficar esse valor numérico menos esse valor numérico, você vai ter um valorzinho aqui. Lembra disso? Então, esse aqui é o valor do cateto.
E esse daqui, ponto aqui, menos isso aqui, vai ter um valor numérico aqui. Então, você concorda comigo? Esse aqui elevado ao quadrado mais esse aqui elevado ao quadrado é igual a esse aqui ao quadrado? Então, lá no Teorema de Pitágoras. Fica meio complicado? Sim, professor, ficou complicado. Então, vamos lá para o nosso exemplo, vocês entenderem melhor. Vamos lá. Então, vamos entender agora o que que eu queria explicar lá, aqui, tá? Então, exemplo. Calcule a distância entre os pontos. O ponto P é menos 2 do x, tá? Lembrando que sempre o primeiro é x e o segundo é y. Primeiro é x e o Q é 4 e 3. Vamos colocar, vamos representar esses pontos aqui no plano cartesiano. Então, menos 2 do x, onde está? Está aqui. Eu tenho que ir até onde? Até o menos 5. Está lá embaixo, ó. Então, o ponto vai ficar mais ou menos aqui. Esse aqui é o meu ponto P. Show, gente? Até aqui vocês entenderam? Tá? Então, esquece um pouquinho aquilo lá que ficou confuso, né? Ficou meio confuso. Mas vamos aqui. Vocês vão entender melhor aqui. Esse aqui é o meu ponto P, tá? Menos 2 do x, tá? É sempre x e y, tá? X e Y. X e Y. E esse aqui, ó, menos 2 do x vai até onde? Até o menos 5 do y, tá? Aqui é a reta x, menos 2 vai até o menos 5. E o ponto Q? Vou procurar o 4 do x e vai até onde? Até o 3 do y. Então vai até aqui, ó. Esse aqui é o meu ponto. É o meu ponto Q. Acabou? Não, agora eu preciso saber a distância. Mas como fazer, professor? Usando aquilo que você acabou de ensinar. A gente vai traçar as retinhas, gente, ó. Do ponto P ao ponto Q, eu vou traçar as retas. Essa retinha aqui, ó. Tudo bem até aqui, gente? Se eu tiver um plano cartesiano, vocês podem criar um plano cartesiano para fazer esse exercício, tá? Então, ó, foi difícil ligar. Encontrar os pontos? Não foi difícil. Foi difícil ligar os pontos usando uma régua, tá? Não foi difícil. Então agora eu pergunto para vocês, quem é o x? O primeiro x aqui? O primeiro x aqui é o menos 2. E o segundo x é 4. Então você tem que ligar na horizontal também uma retinha. Opa, também uma retinha. Do menos 2 até o 4 do x, ó. Vamos lá. Na direção do 4, parou aqui. Beleza. E quem é o y? O y é menos 5, né? E o y do quê? É o 3. Então, menos 5, vai do menos 5, tá aqui o menos 5, ó. Tá aqui o menos 5, vai até o 3. Professor, virou um triângulo retângulo. Então, é isso que a gente queria. Show, gente! Porque quem aprendeu lá na aulinha de triângulo retângulo vai tirar isso aqui de letra. E quem entendeu a primeira parte lá de módulo vai tirar isso de letra. Então, vamos calcular esses valores. Eu quero saber o quê? Eu quero saber a distância de PQ, não é isso? Só tirar isso aqui, gente. Eu quero saber essa distância de P até Q. Ó, o que que eu fiz aqui para formar esse triângulo? Não esqueçam disso, ó. Do meu x do P e do meu x do Q, eu liguei uma reta na horizontal, ó, ao x do P aqui, ao x do P do Q aqui, ó. X do P e x do Q. Reta V horizontal. Agora, a reta vertical é menos 5 até o 3. Então, menos 5 está aqui, ó. Até o 3, coisa. Você faz uma reta e virou um triângulo retângulo. Bem, eu quero saber a distância de PQ, né? Então, professor, como que eu vou calcular essa distância? Bem, daqui até aqui, daqui do x é menos 2. Até o quanto? Até o 4. Então, vai ser um módulo, né? Lembra do módulo? Sim. É, retinha, reta, a gente calcula módulo, ó. Vai do menos 2 até onde? Até o 4. Então, vai ficar o módulo final, que é o 4, né?
menos 2. Né? Fecha o módulo. Então, 4 menos menos 2, aqui vai ficar o módulo de quê? De 6, né? Porque aqui menos vai virar mais, então vai ficar mais 2. Então, o módulo de 6 é igual a 6. Então, essa distância aqui, ó, é igual a 6. Show? Beleza. Agora, vamos calcular a distância daqui até aqui nessa reta, ó. Então, vai do menos 5, do 3 a menos 5, né? Então, vai ficar o módulo de 3 menos 5. Só que o menos 5 é negativo. Tem que ficar entre parênteses. Menos 5, ó. Fecha parênteses. Então, vai ficar 3 menos com menos vai ficar mais aqui. Módulo de... Vai ficar o módulo de 8, né? Que é igual a 8. Então, aqui é igual a 8. Então... Só calcular a distância de PQ, né? Aqui é X, vamos chamar isso de X, né? Então, puxa, professor, que a gente estudou, ó. A daqui, ó, a hipotenusa é o X, que é o PQ, né? Então, é X e os catetos 6 e 8. Então, vamos usar o teorema de Pitágoras, ó. Gente, muita calma nessa aula, tá? Que não é tão fácil, tá? Complicou um pouquinho na aula, nono ano, tá bom? Se eu não trago um vídeo para vocês, cara, é muito complicado. Então, fica de pesquisa também para vocês. Então, é somente isso, ó. X ao quadrado, aplicar o teorema de Pitágoras. É igual os catetos ao quadrado, 6 ao quadrado, mais 8 ao quadrado, ó. Né? Então, X ao quadrado... É igual a 6 ao quadrado é igual a 36. E 8 ao quadrado é igual a 64. Que vocês precisam saber isso. X ao quadrado é igual a 100, né? Então, a operação inversa da potência com o expoente 2 é a raiz quadrada. Então, X é igual a raiz quadrada de 100. X é igual a 10. Mas X é quem? X é PQ, né? Então, a distância de PQ é igual a 10, tá? Somente 10, que não fala de unidade de medida. Então, a gente vai fazer assim, tá? Eu vou trazer... Isso aqui é só a demonstração na parte geométrica. Mas a gente vai fazer exercício na próxima aula, no próximo vídeo, com a parte algébrica, tá? A gente só vai usar aquela fórmula. Vocês vão ver os pontos e a gente vai substituir na fórmula. E a gente vai usar a potenciação, tá? Isso aqui é só a parte geométrica. Eu queria demonstrar para vocês isso que é importante, tá? Da onde surgiu a fórmula, né? De um teorema da ligação dos pontos, né? Que você vai ligar os pontos, vai formar um triângulo, retângulo, e você vai achar a hipotenusa, que é a distância entre os pontos. Show? Então, até o próximo vídeo.